Tudo bem, quinto ano? Espero que sim. A atividade na data de hoje foi muito interessante na página 10. Então, eu tenho as imagens, né? Os materiais que costumamos trabalhar com efeitos sonoros, bastante usados com efeitos sonoros. Então, eu tenho os materiais da página 10, coco, né? Vazio, uma imagem de um coco. Logo abaixo, uma chapa de raio-x, né? Um plástico, o acetato, né? Um plástico mais firme, mais duro. E do outro lado, sacolas plásticas, que produzem todo esse tipo de efeito sonoro muito bacana e capaz de implementar cenas tanto do cinema, quanto dos jogos, quanto até mesmo de efeitos especiais, né? Materiais simples que fazem toda uma diferença na apresentação e na transmissão. Bom, eu pedi aos alunos que escrevessem no próprio material apostilado mesmo, né, no espaço abaixo das imagens, quais seriam os sons, o que os sons remetem, né? Eu tenho lá esses espaços e eu pedi para utilizar o imaginário dos sons. O que o coco vazio vai colocar para vocês como um som? Cavalgadas, barulho de cascos de cavalo. A chapa de raio-x, barulhos do quê? Do trovão. E a sacola, o barulho da sacola, você esfregar a sacola. Que barulho que é esse? Barulho do fogo. Então, nos espaços, eu pedi que colocassem as respostas dos efeitos sonoros. Foi a atividade da aula de hoje. Nós também trabalhamos com a parte do RA positivo dos efeitos sonoros. Então, na página 9 tem um efeito sonoro muito bacana para vocês brincarem, né, com barulho do gato, barulho do leão, do lobo uivando, do helicóptero passando. Então, tem alguns efeitos sonoros, dá para editar, dá para retornar e dá para até mesmo compartilhar esse efeito sonoro que você vai realizar. Foi a atividade da aula de hoje, página 10, quinto ano. Agradeço a presença de todos e aguardarei vocês para a próxima aula. Tudo de bom para vocês e até a próxima aula.